O prefeito de Tubarão, Juarez Ponticelli, do PP, foi preso na manhã desta terça-feira no apartamento onde mora na cidade. O vice Caio Tokerski, do União Brasil, também foi preso. Os dois foram os principais alvos da terceira fase da Operação Mensageiro, deflagrada pelo Grupo Especial de Combate ao Crime Organizado, o GAECO. A investigação do Ministério Público visa apurar a suspeita de fraude em licitação. Organização criminosa e lavagem de dinheiro no setor de coleta de lixo em diversos municípios catarinenses. Além disso, também foram cumpridos oito mandados de busca e apreensão nesta fase da Operação Mensageiro. Juarez Ponticelli é o sétimo prefeito preso desde a primeira fase da Operação Mensageiro. Além dele, as investigações já resultaram nas prisões dos prefeitos de Lages, Antônio Seron, do PSD, de Balneário Barra do Sul, Antônio Rodrigues, do PP, de Pescaria Brava, Davidson Souza, do MDB, de Papanduva, Luiz Henrique Saliba, do PP, de Itapuá, Marlon Neuber, do PL, e de Capivari de Baixo, Vicente Corrêa Costa, do PL. A primeira fase da operação foi realizada em dezembro do ano passado. Na ocasião foram apreendidos cerca de R$ mil reais em espécie, localizados na casa e trabalho dos investigados. Desde que a operação foi deflagrada, os agentes já cumpriram 120 mandados de busca e apreensão e 22 de prisão. Todos os detidos seguem presos de forma preventiva.